O que você melhoraria na sua alimentação em 2016? O Conselho Federal de Nutricionistas me fez essa pergunta. O Conselho aderiu ao Pacto Nacional para a Alimentação Saudável para prevenir doenças causadas pela má alimentação. Eu topei o desafio e vou beber o dobro do que eu já bebo de água. E você, o que melhoraria na sua alimentação? Poste um vídeo ou foto com essa hashtag e desafie um amigo. Eu vou desafiar o meu amigo jornalista Mauro Ventura. Maurinho, o que você melhoraria na sua alimentação? Pacto do Bem, a corrente pela alimentação saudável e adequada.